Oi, sou a Aline Facanali, sou arquiteta, estou aqui no Campinas Decor, expondo com o Boteco Decor. O Boteco Decor tem como proposta ser um ambiente funcional. A gente utilizou cores como o preto, o cinza e o amarelo, imagens de futebol, Brasil, para contrastar com essas cores mais pesadas, como o cinza e o preto. Estante com garrafas que dá um charme no ambiente. Um lounge também com almofadas, para ficar um ambiente bem descontraído e bem aconchegante ao mesmo tempo. A escolha do ambiente textile foi inteiramente por conta de qualidade, instalação, fácil manutenção e a cor, principalmente. Tudo isso veio a acrescentar muito no ambiente.